no Ligação Total. Mensagem do dia. Mensagem do dia por aqui, 8 horas 40 minutos, né? Eu ontem estive aí lendo um texto do Carpinejar, né? Tão bacana, com uma parte a mais, mas que deixou uma reflexão muito bacana. Então, hoje separei outra mensagem aqui, muito interessante, para a gente fazer uma comparação com a vida que a gente leva, com o local que a gente vive, o local que a gente mora. O nosso trabalho, os nossos convívios com pessoas, com vizinhos, com família, com relacionamentos. Bom, é uma história que faz com que a gente se coloque nela. É uma reflexão. E diz o seguinte: um dia você vai a uma loja e vê um par de sapatos fabulosos, tão fofos, tão altos, tão brilhantes, tão coloridos, tão diferentes. Para os homens poderia ser um sapato, então, óbvio que não alto, mas enfim, tão lindo, tão maravilhoso, tão brilhante. E você pede o seu tamanho, mas acontece que não tem. Então você experimenta um outro número, um menor. Não é o seu, mas talvez funcione. Você se olha no espelho e... uau! Na verdade, são os sapatos mais bonitos que você já viu e que você já teve. Simplesmente você adora. Eles parecem fantásticos e estão em promoção. Nossa! Mas só há uma coisinha. Eles te apertam. Não muito, não muito. Só um pouco. Ainda assim, você decide levá-los. Afinal de contas, só apertam um pouco, né? Não te apertam tanto e você gosta muito deles. E aí você coloca na balança os prós e os contra e os compra. No primeiro dia você usa eles bem. Seus pés acabam um pouco cansados, mas você aguenta. Nos dias seguintes eles te apertam e os seus dedos já doem, mas você ama eles, então você continua usando eles. Você está fabulosa. Os dias passam e você já tem bolhas e os seus dedinhos apertados, olha, você nem consegue mais andar direito, mas você gosta tanto deles que não quer parar de usá-los. Até que um bom dia, um belo dia, os seus pés dizem não mais. E como o corpo é sábio mais do que nós, os seus pés incham para que você não possa mais sujeitá-los à tamanha tortura desses maravilhosos sapatos. Já não te servem. Não há como os seus sapatos te servirem. Você tenta, você os solta, você encolhe o pé, você coloca-os pela metade e nada. Você chora, renega e nada. E esses sapatos nunca foram do seu tamanho. Você sabia disso? Você queria acreditar que talvez eles mudassem de tamanho com o passar do tempo, se encaixariam em você, se moldariam aos seus pés. Você fingiu muito bem que não estava apertado, esperando que se não falasse a dor nos pés, ela desapareceria. E então você tem duas escolhas. É aquele momento. Segura-se a esses sapatos que não te servem, que nem nunca te servirão, porque eles são tão bonitos e você gosta tanto deles, você tem muito apego a eles, ou você deixa eles irem. Você agradece a eles por terem sido sapatos tão bonitos para você em tantos momentos que te fizeram parecer fabulosa e deixa eles irem. Eles nunca vão te servir e você já aceitou. A dor dos seus pezinhos te ensinou que você deve sempre comprar o seu tamanho. Outro não. Você aprendeu que se doer, deve curar a sua bolha e parar de fazer aquilo que te machuca. É exatamente assim na vida da gente. Pode ser com os amigos que talvez não sejam assim tão amigos, mas que você insiste em querer manter por perto. No amor, nos relacionamentos, às vezes na família. No trabalho, então, como está o seu local de trabalho? Exatamente assim como nos sapatos. Se apertar muito, você estiver machucado, então deixará feridas, né? Por mais que lhe pareçam lindos, às vezes, aquilo que você tanto quer não é para você, não é o seu número. 8h45, uma magnífica reflexão aí, né? Pra gente pensar em
da vida, né? No Ligação Total, mensagem do dia.